Fala rapaziada, esse vídeo ficou muito bom, mano. Basicamente, eu entrei no Discord do Mush às 2 horas da manhã e chamei um cara aleatório aí pra jogar comigo. E o cara que aparece nesse vídeo é o Zegod, mano. É um cara muito foda, conhecido também como Luan. Cara, esse vídeo ficou sensacional. Foi uma partida de HG, assim, histórica pra mim. Eu recomendo muito que você assista o vídeo inteiro, porque ficou muito engraçado e muito legal. Cara, sério, é uma coisa diferente pro meu canal. Eu que nunca trouxe nenhum vídeo de HG aí, a primeira partida no canal, cara. Então, mano, comenta bastante, deixa bastante like, se inscreve também. E vai ter um breve anúncio agora. Agora, mano, e depois disso é o vídeo. Se você quiser pular já pro vídeo, mano, eu vou deixar marcado aí pra vocês. Eu quero falar que se seu sonho é ter um Minecraft original, hoje ele pode se tornar realidade. Eu fiz uma rifa no site Rifa Digital, que cada cota custa 60 centavos. E caso você queira comprar um único número, você vai pagar somente 60 centavos e tem a chance de ganhar um Minecraft. Eu vou deixar aí pra vocês todas as especificações do Minecraft. Ele vem com 3 capas diferentes. Ele é full acesso e permanente. Eu vou deixar o link também pra vocês adquirindo uma cota. E, mano, é 60 centavos. Né? Quem aí não tem? O de Viper, porra, viado, vou amassar. E o que? Eu vou pra lá, ó. E o querido lá, PVP, ó. É assim, nick dele, né? Vou reto, reto, reto. Reto não, é o querido Flame. Eu fui pro E, viado, pro E, pro E. Tô te seguindo, viado, tô te seguindo. Pronto, pronto. O que é isso, viado? Porra, não tem condições. É a textura, boy. A textura, viado, mas não, ela chutou bem agora. É pra jogar, tá até mais gostosinho. É que aquela lá tava sem nada, já tá sem loot. Tava sem loot, Free Fire? Porra, essa aqui vai ser boa, relaxa. É a textura, essa que eu ganhei. GG, mano, easy. Você faz espada? Eu pego pote? Relaxa, essa que eu ganho easy. Tem. Você faz espada, eu faço pote. Relaxa, velho, faz seu bagulho, mano. Relaxa, eu vou fazer a boa. Ô, louco, toma pode crer. Essa aqui eu ganho, essa aqui eu ganho, relaxa. Eita, acho que ele injetou alguma coisa, hein? Tá muito confiante. Essa aqui é a partida, já tá escrito Win, já. Top 10. Vocês estão jogando o quê? Engagindo Flame. Ah, Flame. Tô jogando o quê, mano? Eu tô jogando, tô tentando tirar meu multi aqui. Eu tomei multi porque eu chamei o cara de sem renda. Caralho, não, porra, pode, não pode nem fazer diagnóstico agora no Mush, cara. Não, porra, o moleque tava cheatado e ele me xingou, o bagulho censurou e ele não tomou multi. Obviamente, censurou. Boa, esse meu time está foda. Cara, há uns tempos atrás você escreveu esse Randolas, tomava multi. É, amigo. É, amigos, acabou. Não. Uau, eu chamei um cara de Taiscar e tomei multi. De que? Taiscar? Mentira. Você tá falando sério? Papo, tomei multi. Uau, não, o seu morreu, bater um e dormir. Cara, isso, cara. Me poupe dos detalhes, cara. Poucos. Cara, aqui, o cara aqui. Você botou o meu Kangaro no cooldown e quer que eu use ele? No cooldown? Oxe, que é isso, velho? Que palavras são essas? Vem aqui, o cara aqui, parceiro, o cara aqui. Aqui aonde, viado? Aqui então aonde? Não tem bússola, não, porra. Tem, porra, mas não tá apontando pro chão. Ah, tô vendo o cara aqui. Blizzard. O cara é muito ruim, dropa tá pra tudo, mano. É o Bad. Não, eu tô com outro cara. É o Mano 7, porra. Eu tô com outro cara. Não, eu tô com outro cara. Tô com o tal de Bad. Esqueci. O cara não sabe beber sopa, porra. Ele tá dropando tudo. Matei o cara. Quem matou? O cara tá dropando todas as sopas. Que é isso, cara? A cada... Mano, eu acho que o botão no direito do cara estragou, velho. Que porra é essa, cara? Cadê, velho? Cadê o cara? Dentro da água, infelizmente. Ué, dentro da água. Vamos lá. Vem, tá apontando pra... Ah, tá apontando. Mano, esse cara é muito ruim. Se você vir aqui, a gente mata. Só não mata ele porque tá na porra da água. PVP tu tá com pena, né? Tá com pena. Acho que acontece. Pena, pô. Aí, acabou. Ele saiu da água, pode deixar. Tá morto. Ele voltou pra água, mano. Que moleque doente, cara. Ele é Poseidon? Não. Ele só tá jogando água porque ele é esquisito. Ele é muito ruim, mano. Tá morto. Olha lá, mano. Ele corre pra mim da água, cara. Será que ele tá... Ele nem encantou a espada, velho. Não, mano. Ele dropa todas as sopas, você vai ver, mano. Aí, ó. Achei easy. Ô, me dá a espada dele aí que a minha já tá quebrando. Sai, tá daí. Dá a espada, pô. Ô, tem de Recraft aqui, você não quer não? Ó, aí, velho, mas, porra, eu tô te dando um bagulho, tu não quer, velho. Tô com muita Recraft aqui, relaxa. Dá a espada aqui, ó. Relaxa, tô com Recraft aqui pra caralho. Eu vou pegando a visão na frente aí, calma aí. Cadê tu, mano? Ô, mas tu tá de sacanagem. Brisei, não, não viajei. Ó, o cara aqui. Tu tá de Force Field, né, porra? Que isso? Como é que você não se hit sem querer, cara? Não, tipo assim, eu viajei, galera. Era pra... porra. Não, era pra te bater pra mim já. Esqueci de cuidar do cooldown.
Ou é bom servidor que não tinha. Oxi, que porra é essa, viado? Estralou o bagulho. Ajuda, porra. Tô aqui. Tô matando um tal de repetente 420. Ah, o cara é Meteor Box. É, sério? Bem. Sério. Ah, Meteor Box, mano. Ó o kit. Caralho, mano, tô me focando. Eita, vi cachorro em mim. Cachorro? Cachorro, cachorro. Me ajuda. Cachorro é tu. Tem calma aí, viado. Eu tô x1 com um cara aqui. Eu tô x1 com um cara aqui. Tem dois mil dentro da água, porra. Porra, sai da água, né, tá, gente? Tentando, 3 mil de game. Cadê? Tá me focando dentro da água, cara. Ok, que vai. Eu tô com um baby shark aqui. Derrubou na água. Zé Crash. É, tô um time de 3, que tá, nojo. Dois em mim. Calma aí, deixa eu... Você aguenta um pouquinho? Dois em mim, eu... Não, tô com x1 com o Baby Chorão e o cara do Meteor aqui. O cara é Kangaroo Raider. Como é o nick do cara? Ai, o cara tem dois cachorros. Não, repetente 420. É. Caralho, o bicho tá jogando essa hora, velho. Caralho, o cara tá indo até você. O outro é beijos melee. Eu tô matando o cara aqui, mano. Precisa de ajuda. Fodeu. Qual é a parte dele que vocês estão? Vocês já mataram ele, foi? Peguei o Wolf aqui. O cara o do repetente cachorro. Morreu? Ih, vai vir dois em mim. Sei lá, viado, porra, sei de lá, repetente. Viado. Qual é a parte dele que vocês estão? É. Double X3. Não morre, viado. Relaxa, viado, era pra tu ficar lá, mano. Tu sopou nós três aqui. Tô sem sopa, viado. Deixa eu. Brisa, você é brisa. Eu vou focar esse cachorro aqui, desgraçado. Foca o cachorro. Ele é ruim, mano. Tenta focar ele. Cachorro é ruim. Mano, tá acabando, mano. Quer correr, viado? Vamos correr, viado. Tô comendo de uma hot. É um time de três, viado. Claro é isso. Mano. Eu tô sem sopa. Te ajudo. Também tô. Consegue correr? Consegui vazar. Tô com pouco regresso. Consigo não, tô com os três. Vaza. E você, viado? Vaza. Eu me suicido. Não, vou voltar aí. Peguei sopa. Tô voltando. Vamos ver, viado. Deu bem meus potes tudo. Tô sem pote. Chega. Calma aí, o cara tá no spot aqui de novo. Sai, sem pote. Te dei Viper, certeza. Ah, não vou te abandonar, velho. Relaxa. Fizer crash. Time de 3. Vou matar o cachorro. Caralho, tô bugando. Meu Deus. Chatíssimo. É time, cara. Que porra. Vou matar o meteoro. Sai dentro dele, porra. Foca nele. Tentando. Preciso pegar a sopa, viado. Tô com duas sopas. Deixa eu pegar a sopa. Ó, tem pote? Tem recrete, alguma coisa? Tem pote, só não tem sopa. Calma aí, tô pegando um pouquinho de sopa aqui. Peguei, tô sem. Cara, como que você tem tanta sopa, cara? Uau. Aí, tô querendo bater o cara da sopa, viado. Matou, boa. Eu não matei ninguém. O cara é meteu lá, pô. Corre. Ei, o bagulho é a Ravina. O bagulho é a Ravina. De sopa, cuidado, corre. A Ravina aqui do lado. Sai. Cai na Ravina no round. O cara tá sem sopa, o meteoro tá sem sopa. Ajuda. Não cai. Ai, o cara caiu. O cara é Kangaroo também? O cara é Kangaroo. Ah, é, viado. Também. Corre. Ai, fiz a meu Deus. Isso. Tô correndo, velho. Tá, relaxa, pode ir correndo. Calma aí, pegando sopa aqui. Relaxa. Já volto. Tô ganhando tempo aqui. Uau, time de trisal, velho. Porra, é essa? Se tivesse mais um aqui pra ajudar nós, ela ia ser 3-3. Mano, se fosse 3-3, não ia ter jogo, né? Já tinha morrido. Se quiser ruim pra caralho. Não, tipo assim, 3-3, velho. Aham. Mano, tô amassando o cachorrão aqui, velho. Vai dropar. Relaxa. Tô fazendo pote aqui. Mano, tem pote pra caralho. Ah, o cara tá vindo pra mim. Com a sopa. É, o foda é que o cara é meteoro e pode ser, viado. Não tem que pegar a sopa, que merda. Pô, se achasse uma Ravina, viado. Era a Ravina que ia me salvar, mano. Mano, como que esse cara tem sopa infinita? Ih, o bebê chorão veio pra mim. Tô com dois. Tô fazendo sopa, mano. Tô zerado de sopa. Também tô zerado. Tô chegando aí. O foda é que um é cangara, velho. Tô chegando. Cheguei. Chegou. Recaptei aqui. O cara me arrastou, mano.
Ah, meu, Cai na tem ravina, até cai na eles ravina, cai pararam. na ravina, fudeu. Ai, não, não dá pra cair na ravina, não. Morreu? Não morri não, sou cangara, relaxa. Caralho. Ô, tô sem recrete do vermelho. Tô tentando sair aqui, mano. Ah, vou em mim. Morreu? Morre não, morre não, morre não. Tô chegando. Caralho, ficou noite do nada, velho. Que tá porra de brisa é essa? Não morri não, não morri não. Tô chegando aí, tô chegando Meu aqui. Deus, o fish tem 5 minutos, viado. Cara, tem um atrás de mim aqui enchendo o saco, cara. Vai se fuder. Os dois, os dois, os dois? Não, é só um. É só aquela porra da mina super poderosa, desgraçada. Ô, fudeu. Ih, peguei o lobinho sozinho aqui. Vou catar ele na pica. Mano, que mina desgraçada, velho. Nossa, que cara. Vou catar o bichinho aqui. Porra, o cara tá indo até tu, velho. Tem que ralar daqui então, mano. Ele tá vindo atrás de mim? Tá indo pra tu, velho. Tô ralando, é, tô ralando. Ele tá querendo encontrar com os amigos dele, velho. Rapaz, que nem tem carro esse arrombado, mano. Ih, encontraram os dois. Ih, vai vir pra mim. Fudeu. Fudeu, tá? Sentei no calão da taca redonda. Ih, chegou mais um time, chegou mais um time. Ih, você tenta se virar os dois aí, mano. Tô indo pra aí. Não, pra aí. Tô com quadrizal aqui, velho. Pô, tô com analogia já. Ah, viado, ninguém tá atrás de você, tá chapando, porra. Eu tô aqui, ó. Ai. Porra, tá maluco. Bora pro fish. Rápido, rápido. Fish, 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 fish. Cara, quase se fudeu, mano. É pra onde? Porra, essa foi tancada, hein? Ah, tanquinha, mano. Pô, vou catando recreche aqui, velho. Tô sem pote, sem nada, velho. Ih, eita, cara. Tem alguém aí? Não, não, não. É uma galinha, velho. Cara, eu tô com medo de uma galinha, velho. Tô traumatizado. Pô, tô indo pro fish, ó. Eu vou ir pro fish bem por trás, mano. Mano, eu preciso de muito. Vou ficar na linha dos caras, não. Zerado, porque esse filho da mãe não tá ficando. Os caras miseráveis também, mano. Acho que é que eu tava. Acho que o time já tá aqui. Cuidado, hein, cuidado, hein. Tô bem aqui. Ó, o cara só não pode ficar em nós, velho. Sem recreio, sem nada, tô catando aqui. Tô pegando aqui, mano. Tem pro fish também. Ué, eu falei que era textura, caralho, tanquei muito, velho. Nossa, eu também, mano, fiquei toda hora com duas sopas ali, quase desmaiando. Ué, fish. Já tem umas madeiras, mano, tá maluco. Pô, pior que minha espada, eu tenho que pegar uma espada nesse fish, mano, minha espada tá indo pro saco. Papo deles, mano, tô sem espada, viado, agora que eu ouvi. Minha espada tá quase quebrando, cara. Caralho, brisei, nooo. Se eu não pegar uma espada nesse fish, sentei, velho. Cadê o fish? Eu também, Cadê mano. O fish? Tá ali, ó. Cadê o fish? Tá ali do lado. Ah, achei. Papo. Ué, vou catar uma espada aqui agora, então. Fazer a boca. Na verdade, cata só madeira, mano. Você vai fazer uma? Não, vou não, vou não, vou não. Só madeira, só madeira. Tem umas madeiras também, né, mano? Ué, pior que eu tinha duas pedras, viado. Joguei fora. Minha espada tem quantos hits? A minha tem ainda. Pô, tá na metade. Ué, a minha tá na metade também. Menos da metade. Cara, nós clicou muito, porra. Não, isso comecei. Eu parei de fazer butterfly. Falei, fudeu, mano. Vou ter que clicar fofo. Pô, cara, tá. Tô com um pack de recrete, ó. Ó, o repetente tá com o time, ó. Deixa eu avisar aqui, ó, chat. Repetente tá com o time. Pô, nem picareta mais eu tenho, viado. Dropei tudo. Tem um zumbi aqui, viado. Ô, louco, do nada. Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo, fish? Os cara normal, mano. Os cara normal de ter time de 3. Olha lá, morreu, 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 morreu. O lobo morreu, velho. Boa. O cara tá de gladiator, caralho. Vocês querem puxar no gladiator, no fish, velho. Eu tô morto, velho. Nossa, aqui, ficou aqui. Puto. Não, o cara tá fudido. Não, não tem. Viado, é o que? Time, te pede time, pelo amor de Deus, velho. Pede time, pelo amor de Deus. Time. Mata ele não, velho. Eu quero matar esses bichos, desgraça. Ali, ó. Tem espada. Caralho, tem um zumbi, pô. Então, tô falando. Normal esse zumbi não, velho. Ih, o cara tá com espada de chá. Jesus, caralho, mano. Mano, se ele quiser me matar, ele já tinha matado, mano. Tem que drop ele. Ih, fodeu. Vamos ajudar ele, vamos ajudar ele. Não vai ajudar a porra nenhuma, deixa de se poder falar. É verdade, verdade, verdade. Vou ficar aqui na maciota, mano. É, tem que ir de boa, velho. É, só pegar o fit. Mano, precisa de uma espada, uma armadura. Não, precisa de espada. Dropa a sopa aqui, né? Opa, mano, fudeu, viado. Vou ficar com espaço. Deixa esse PVP ali, mano. Nós não. Cadeira cantinho. Tá indo no povo, tudo indo no PVP. Ô, falta com 30 segundos, tá? Fica ligeiro. Fica ligeiro, velho, eu acho. Nossa, precisa de uma armadura fudida, mano. Ih, ih, não vem pra nós não, velho. Não vem pra nós não, viado. Não vem pra nós não. Sai, cuzão. Nem pra nós não. Brisa de nós não. Não, filho, nós é time. Olha lá, expedindo time pro cara. Eles não sabem jogar solo, não, esses doentes, calma lá.
Ih, caralho. Vai surgir. 10, 10, 10, 10, 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Vem já. Tô aqui. Calma. Um, Não, os quatro, caras querendo três, puxar. Cadê, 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 cadê? dois. Aí Surgiu. tem stomper, Cuidado. cuidado! Mano, não peguei nada, viado. Não peguei nada, não peguei nada. Peguei espada, não Viado. peguei nada, velho. Peguei, tô Ah, aqui. mano. É uma espada, queria uma Peguei espada. espada aqui no chão, mas é de pedra, viado. Viado. Calma, não peguei uma espada, velho. Mano, tô com uma espada boa, mano. Tá de Peguei sacanagem. balde, peguei balde, peguei Vamos balde, vazar daqui, relaxa. vamos vazar daqui, vamos vazar daqui. Cadê Ué, você? encantei minha espada, velho. Cuidado, cadê você, Cadê tu, stalker? cadê tu, cadê tu? Caralho, aí você pegou fudinho, não pegou nada, filha da Ué, puta. peguei fudinho, mano. Não, mano, falei Vamos espada, ralar pô. daqui, vamos ralar daqui, vamos ralar daqui, porra. Tem que ter espada. Bora, vai lá, vai lá. Chegaram aqui. Tem um aqui loucão, mano. Tá quase Uau. fudinho. Não, tá quase fugindo, não. Tem a bota. Já vi. Ué, pior que correu muito de mim agora. Cadê, velho? Derrubei ele. Tá apontando. Tem atrás Tem de tu, um calma aí. time, um caralho, filho da mãe. Tá com a espada de encantada. Embaixo da terra? Caô, viado, eu tomei isso aqui. Ah, ele tá tentando fugir, mano. Chegando, chegando. Chegando, bate nele. Tô batendo. Ah, é do Cai, time lá, cai. desgraçado, velho. Ah, porra, aqui. Morreu. Morreu, quem morreu? Taca lá. Caiu. Ah, meta, gente. Cuidado pra não te irritar que eu tô de Viper. Agora é É. bom fazer 3v1, né, seu arrombado? Agora tá caindo suruba, né? É bom, né, porra? É bom. É bom, né? Cara, filha da puta, rapaz. Dropa lixo. Deixa ele correr, não. Bom. E ele é cangro, velho. Ele é cangro Ai, e tinha o outro. Reaper. Chegou outro nas costas, Caiu, ó. caiu, caiu. Ai, caiu. Cuidado pra você não cair. Não, cai na marcha, tô de ninja. Pegar o de trás, você mata assim. Ai, velho, era só cair, mano. Só cair, Mano, ele tá quase sabe? morrendo. O cara tá aqui, tá querendo correr pra ir pra aí. Esse aqui daqui vai morrer. Cai. Meu Deus. Tá, ele entrou dentro de uma ravina aqui. Não vai entrar com ele, Pô, não. eu quero essas chapas dele, Eu vou tirar aí pra te ajudar. Quebrando os itens aqui, Quebrou tem que alguma dar coisa, arrombado. quebrou alguma coisa. Foi do cara. Vai catar minha lava. Ela dropou recrédito, ela tá em choque. Vai cair. Cai. Dropou até uma Caiu. calça, mano. Tá em Porra, choque não aqui. caiu, mano. Mas a calça tá fodida também, Tá né? atrás do cara aqui, né? Porra, mata esse cara, mano. Acredita ele. Tem nem armadura esse Cara não tá arrombado. morrendo, velho. Esse cara tem armadura reserva, mano. Tô fodido. Pô, ele só tá usando a botinha e capacete. Zero sopa, é, cara, não tem igual. Já era, cheguei. Easy. Easy. Me ajuda. Cadê Ah, me tu? deu o só que eu saí. Ai, Devastador, caralho. devastador, devastador. Tô indo. Cadê meu caverna comigo aqui, mano? Me ajuda rápido. Tô vendo, relaxa. Chegando. Já se tampando. Ah, tô vendo. Calma. Tá, me tampei Pô, aqui. vou pular, velho. Vou pular, velho. Vou pular. Pulei, velho. Chegando. Boa, não. Cara, ele tá querendo se tampar comigo, velho. Se tampou comigo. Abre aqui, rápido. Calma, viado, eu tô procurando um buraco. Vocês entrou, mano? Ele me colocou no buraco, abre essa porra. Mas eu não tô vendo o buraco. Como que não, porra? Ele é Aqui, tô achando. Calma, achei. Abre. Destravei. Deixa eu me tampar aqui. Destravei. Pegaram minha espada ali. É, Tá de espadinha, monte, porra. filho. Não, viado, a minha espada. Calma aí que eu tô me protegendo aqui, viado. Quase fui de rasta pra cima. Por nada, eu te viado. ajudo. Mano, ele trocou de armadura esse arrombado. Relaxa. Ele tá nem dando dano, velho. Como é que a espada dele fraca é essa? É que você tá Pô, fudinho, atrapa né, ele aqui, porra? velho. Atrapa ele aqui que eu dou. Tô subindo. Só atrapar, velho. Só atrapar que eu tô sem bloco. Tô subindo. Não tem bloco. Calma aí.
Chega, chega, chega. Trapou ele na parede aqui. Trapou, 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 dá ob, dá ob, dá ob. Trapou não, viado, trapou ainda não. Ai, trapou ainda não. Sai da frente, viado. Calma aí, quase. Remeta, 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 remeta. Calma aí. Passa mais pra trás, meu. Quebrou alguma coisa ali. E não tem bloco, mano, só bater nele. Abre, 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 abre. Ah, viado, era pra mim ninjar nele, calma aí. Vai, quebra aqui pra mim ninjar. Você é ninjar nesse cara, eu vou tomar algo. Ele não tem mais nada, ninja, ele não tem mais nada, ele gastou as naves dele, ele gastou as naves dele, não tem ubi. Foca nele, foca nele, foca nele. Vai, vai, trapa, trapa do lado, trapa do lado. Ah, viado, sai. Quebrou a calça, quebrou a calça. Ele tá morto, ele tá morto, ele tá morto. Tá morto, tá morto, tá morto. Sai aqui dentro, sai aqui dentro, que eu tô quase morrendo tudo. Sai daí, viado, sai daí. Viado, eu tô... pode cair, o tanco. Eu tô sem peito, viado, vou ter que ficar quieto. Ele tá querendo vir aqui, ele tá querendo aqui, fudeu. Não deixa ele vir. Não, não, não. Tô aqui, relaxa. Quebrou o peito, quebrou o peito, quebrou o peito. Não precisa de armadura urgente, eu tô sem nada. Ah, porra, o cara tem Dima, viado. O cara tem Dima reserva. Tô chegando aí. Tá quebrando minha calça, tá quebrando minha bota. Ai, viado, peraí que o cara me arrumou um canto. Pegou a capa dele, hein. Não boto. Caô. Morreu? Tá na... Calma aí, velho. Deu, caralho. Respeita que é eu, porra. Respeita que é eu, porra. Eu que tô jogando, porra. Pô, preciso de armadura. Respeita, viado. Respeita, viado. Quem tá jogando é eu, porra. Tinha muito iron. Mano, respeita, porra. Tá jogando é eu. A textura. Falei que era textura, velho. Tem cogu do tá vermelho? Tá pegando os itens dele, botar pra água, botar pra água. Eu não tenho nenhum item, nenhum cogu vermelho. Geração. Você vai contar pros seus netos essa partida de HG, velho. Ah, foda-se, eu não tenho negócio, mas vai ser assim mesmo. Bora, velho. Eu precaro, mano, minha armadura tá só o fio. Eu tô entrando no manche, viado. Tô falando conexão, não sei o que. Pode isqueiro? Hein? Tá concentrado, hein, bicho? Independente de quem ganhar essa aqui, viado. Pô, foi uma partida, né, ó. Já ganhou, pô, você foi insano. Eu fiz uns 4 kills lindamente. Pô, dei um num cara, que partida, hein, mano. Como é que vê as kills? Pô, foi uma partida essa aqui. Foi demais. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems are sober. My run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The burden is tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone and depression, it's all that I wanted. The phone with affection, I'm summoning it dummy. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems are sober. My run through the money, the pressure be calling. Sim, aqui você não tem kit, tô meia hora flodando o shift aqui. Se tivesse ser bom, hein? Wow. É, meu amigo, minhas últimas 30 sopas, né? Só tem mais 30 de recrash aqui. Ah, mas 30 de recrash. É, mais 30 de recrash em inventário. Já sei o que não vai fazer. Pô, eu tenho 60 negócios, mano, não é justo. Vamos fazer o seguinte. 60 o quê? 60 o quê? De recraft ainda. Vamos fazer o seguinte. Ei, boy, tu não falou que... Tu não falou não, que eu tinha um recraft? Pack. Não, então, eu tinha um pack de recraft. Pô, um pack, mano. Aí você falou que tinha um também? Vamos fazer MLG. Você tem balde, né? Tem. Vamos fazer MLG, foda-se. Tem embaixada pra pegar madeira? Tem, não. Então vamos subir aqui, foda-se. Tem Ender aqui, velho. Tem Ender aqui. Tem? Cadê? Morre, hein? Vai. 3, 2, 1, vai. Pulou. Ai, corre! Oxi! GG, entendi, viado. Meu pulo não foi. Ué, GG. Caralho, que partida, viado. Ué, essa partida foi pica, viado. GG, pô, essa partida foi pica. Tá maluco? Será que lá alguém já ouviu essa bomba? Ainda gravei ela, tá?